vou pra um centro de aurora. Queria que você prestasse atenção agora. Vou contar nesse momento que aconteceu em Santa Rosa. Saiu às três, subia numa data maravilhosa. Saiu no dia 14, foi pra chegar dia 19. Bonito os três alferes, aí com sua bandeira formosa. A gente tava no giro, viu a notícia pesarosa. Nós não acreditamos e o pensamento descontrola. Vamos perguntar direito, chegamos ao final da história. Morreram três pessoas que abalaram a Santa Rosa. Foi Leonda e Angelina que partiu para o reino da glória. Também foi Osimar, era um tocador de viola. Deus te deu um bom lugar, daqui da terra ele foi embora. Era meu companheiro, e a sua perca a gente chora. Perdemos Leonda, Angelina e Osimar, mas seu nome vai ficar gravado em nossa memória. Fizemos muito giro, fizemos sucesso cantando. Aí das viagens que nós fizemos, eu sei que vou ficar lembrando. Eu sei que seus irmãos, aí os seus pais estão chorando. A gente fica com pena de te adorena e te zena. Meu amigo Angelino era um menino de muita fama. Aí era um jovem capacitado, e pra você tamo rezando. Povo Santa Rosense, aí que tiver nos escutando, sei que ficaram traumatizados, estava homenageando. Não é de alegria, ai que a gente está cantando. Tamo demonstrando que nós também tem sentimento pelos amigos da gente que no céu está morando. Amigo Leonda era de dentro da tradição, era irmão de Lidevaldo, ai que é um bom folião. Era filho de Altino, uma pessoa de estimação. A sua esposa e seus meninos, é infinita a sua paixão. E o nosso encarregado tava mudado sua feição.
Leonda era seu sobrinho, era da sua geração. Mas o Pedro Tuntum, foi difícil a situação. Aí nós fizemos naquele momento uma corrente de oração. Aquele Pai Nosso que nós rezamos naquele salão foi pra alma daqueles meninos, o divino põe a benção. Eu vou pedir desculpa pra o pessoal da região, ai que estava muito abatido, ai naquela ocasião. Povão Santa Rosense, ai que nos prestar atenção. Esses meninos estão morando no céu, Jesus Cristo de Israel é quem deu a salvação.